Olá, família Pax, mais uma vez ao vivo aqui com vocês, hoje conversando com a querida Sloane Lacerda. Estaremos, na realidade, orando, fazendo o rosário da bem-amada Mãe Kuan Yin. A Sloane dirige os trabalhos da Pax conosco, tem feito online toda quarta-feira à noite o curso sobre os seres da Fraternidade Branca Universal no Zoom, todas as quartas às 19h30. E nós estamos aí nos aproximando do término deste ano de 2021, dá para acreditar? Nesse sábado, dia 18, às 10 da manhã, eu, a Sloane e a Valquíria Lacerda estaremos fazendo uma vivência presencial lá na Pax com transmissão via Zoom, justamente preparando o ritual do Conselho Kármico, que acontece no final do ano, no dia 31 de dezembro, e vai ser super forte. A inscrição é R$ 60, e tanto para quem está fisicamente lá na Pax, quanto quem estiver no Zoom. Quem for fisicamente, a irradiação do grande Conselho Kármico, um ritual especial nas bênçãos da bem-amada Mãe Kuan Yin. Vamos dar boas-vindas à querida Sloane Lacerda. Ela deve estar entrando aí a qualquer momento. Gente, tá chovendo a beça aqui. Oba, já deu certo, graças a Deus. Ué, cadê você, Slo, querida? Ah, yes, bem-vinda. Tudo bom? Tá ótimo. Quer dizer, eu te vejo, mas não te ouço. Você tá me ouvindo? E agora? A querida Flora está congelada, família Pax. Anjinhos da Technology, please. Gente, tá uma chuva aqui que vocês não têm noção como tá esta energia. Mas vamos lá, nas bênçãos de todos os seres de luz. Adorei as orquídeas atrás da querida Sloane Lacerda. Temos aqui a imagem da bem-amada Mãe Kuan Yin, deusa do perdão, da misericórdia, do amor compassivo, do milagre, da abertura de caminhos, da renovação. Estamos esperando lá mobilizar a internet lá na Pax, né? O sinal tá bom, tá do lado da torre lá na livraria. E justamente para garantir, porque olha, a chuva veio com tudo agora, na última meia hora. Ah, tudo bom, Fernando? Aí também tá chovendo bastante? Bom, graças a Deus, né? Tereza, Raquel, que tá lá em Floripa. E aí, chuva ou sol para vocês aí? E aí, família Pax? Sloane, querida, é melhor você sair e entrar de novo, porque tá travado a sua imagem, congelada, só faz barulho e eu não consigo ver direito agora, ficou tudo nublado aí, e estamos aqui, nas energias de todos os seres de luz. Vamos lá? Querida Sloane Lacerda, que dirige os trabalhos espirituais, ora nas energias e nas bênçãos de todos os seres da Fraternidade Branca Universal. E vamos aguardar aí, Valquíria, Sloane, se vocês estiverem me ouvindo, melhor desligar e entrar de novo, porque está congelado. Eu não consigo. No Rio de Janeiro, muito calor, chuva todos os finais de tarde. Que bom! Curta aí, então, o Cláudia Vaz, no Rio de Janeiro, curta o sol por mim, adoro um sol. Ah, em Floripa, a chuva chegando, muito bom. É bom, né? Porque limpa, purifica. Transmuta a energia invisível, transmuta a energia invisível, transmuta a energia invisível. É, vamos lá. Muitas árvores caídas, é mesmo? No Rio de Janeiro? Nem me fala. Nossa, aqui no bairro, na quarta-feira, também caiu uma árvore, deu muita ventania, choveu. Na segunda. O trânsito no bairro ficou fechado, travado. De uma rua para outra demorava 45 minutos, olha isso. Ninguém foi pegar a avenida, eram ruas paralelas, lugar que nunca tem trânsito, né? Moro aqui há 52 anos. Quem transita pelo bairro é quem mora no bairro, né? E, enfim, não estava dando para chegar em lugar nenhum. Eu vou tentar entrar em contato aqui. Ah, ela saiu agora, né? Então, Dona Vera da Bahia, beijo, querida. Estamos aí, e aí, tá chovendo bastante? Aqui tá chovendo muito. Deixa eu ver se eu consigo mandar um recadinho para a querida Valquíria, para que a gente possa estar aí. Valquíria é filha da Sloane. Yes, Sloane está entrando agora. Vamos lá. Vamos ver se deu certo agora. Agora vai dar certo. Vamos lá, Sloane, querida. Vamos iniciar o nosso bate-papo nesta tarde gostosa com chuva nas bênçãos da bem-amada Mãe Kuan Yin, deusa do perdão, da misericórdia, do amor compassivo, do milagre, da renovação, do início de um novo ciclo.
É, agora vai dar certo, será? Vamos lá. Por enquanto está tudo escuro na tela. Yes. E aí, Slo, querida, tudo bom? Ih, continua travando o código. Valquíria querida, está travando ainda. Olha, eu consigo enxergar o Ganesh, as orquídeas, a sua mãe congelada. E fica fazendo um barulho, como se estivesse dando choque. Eu acho que ela deve estar falando alguma coisa, mas a gente não ouve absolutamente nada. Será que, não sei se você muda de lugar aí, mais perto da torre, que fica ali no escritório, ou sai de novo e volta de novo. De repente muda o celular, né? Veja, estamos no ar ao vivo aqui, ó, há 4 minutos. Bom, família Pax, é assim mesmo. A gente vai tentando solucionar os problemas com o que temos. Enquanto isso, para convidá-los, esse final de semana é o último final de semana do ano que a Pax vai estar com a sua sede aberta. Para você que ainda não nos conhece e quer nos conhecer, sexta e sábado das 10 às 5, domingo das 10 às 13 horas. Esperamos vocês lá. E temos várias atividades. Domingo tem o ritual imperdível da prosperidade com a querida Helena Lara, nas bênçãos de todos os seres de luz. No sábado, às 10 da manhã, eu estarei lá com a Isuane e com a Valquíria orando nas bênçãos da bem-amada Mãe Planin. E também na parte da tarde, no sábado, dia 18, às 14 horas, eu vou estar fazendo a limpeza e a purificação na bênção do bem-amado Pena Branca. É só presencial, não tem transmissão no Zoom. É presencial lá na sede da Pax, tá bom? E aí, vamos lá. Oi, Sloane! Tá bem ruim a conexão, queridão. Acredito que não vai dar certo aqui, de outra forma aí. Não consigo te ouvir. Eu sei que você deve estar me ouvindo, né? Obrigada, Vanessa, pelo contato aí, por estar com a gente. Família Pax, alguém escreve aí para mim, por gentileza, se vocês estão me ouvindo direito, se estão vendo direito, porque a Sloane, para mim, aparece congelada e eu não consigo ouvir nenhuma frase inteira dela. Como é que está a situação para vocês? Alguém me avisa aí, por isso, para a gente saber. Porque está chovendo muito aqui, muito mesmo, né? Chuva, vento. Sabe como é que é? Os fios da internet, ou é satélite, ou é fio, eu não sei, não tem nada disso. Mas quando chove, geralmente dá uma instabilidade. Então, vamos aguardar, tentar ver. Sloane, não estou te vendo direito, você está congelado. Ok, legal. Obrigada aí. Legal. Tereza, obrigada. A Cláudia Vaz, obrigada. Gratidão por vocês terem me dado o feedback. Então tá, eu estou no ar legal, mas a Sloane a gente não consegue ver, né? Pois é, está congelada, né? Fica lá congelado e não dá para ouvir absolutamente nada. Agora a imagem, inclusive, está toda fogue, né? Tá cheia de nuvens, nebulosa, tá? Não tá clara, não tá nítida. Vamos lá. É, Sloane congelou, é isso mesmo. Eu também. Sloane, querida, se você estiver me ouvindo, você está congelada, a sua imagem. Ok, tenta de novo aí. Vamos ver se a gente consegue colocar no celular. De repente, com um outro celular, eu consigo, né? Vamos ver. Então, família Pax, aguardem aí os direcionamentos do Plano Espiritual 2022. Vai ser um ótimo ano. 222 é o número 6, que é o número do coração, é o número do amor, é o número da família. É o número da solidariedade, da fraternidade. E quem estiver vivendo na energia da luz, do amor, da paz, nós estaremos, se Deus quiser, né, continuando aqui, tentando o nosso melhor a cada dia, todos nós como família humana, purificar, transmutar e curar essa energia invisível para que nós possamos ter uma vida melhor, mais harmonizada, mais equilibrada, mais centrada com as irradiações daquilo que cada um acredita e aquilo que cada um é. Então, estamos diante de várias escolhas. É um momento único de transformação, de transição planetária a nível individual e coletivo. E é fundamental que nós possamos estar aí conscientes, né, e determinados a buscar na luz do nosso discernimento tudo aquilo que nós queremos vivenciar, aprender, recomeçar, iluminar a partir do nosso caminho de transformação e através da luz do nosso eu sagrado. Então, agradeço a vocês que têm nos acompanhado desde o ano passado, a vocês que estão chegando agora, sejam super bem-vindos.
apesar da sede da Pax estar fechada a partir da semana que vem, por algumas semanas, provavelmente por um mês, eu estarei com vocês todos os dias, continuando as orações, continuando aqui no Instagram, para que a gente possa estar na energia da força de todos os seres de luz, tá bom? Então, vamos lá. Valquíria, pede para falar, então, que agora eu vi que você entrou. E aí eu preciso que você peça para entrar no ar, que você não está aqui, não estou conseguindo te colocar no ar. Que bom, mudaram o celular. Assim não vai dar certo. E aí a gente reza, né? Afinal, é a minha amada mãe para mim, precisamos estar cada vez mais solidificando essa energia de perdão, de milagre, de graça, de renovação. É, realmente não aparece nada, olha só. Eu queria peça para falar, please. Peça para participar do vídeo. Porque só você assim assinando eu não consigo te pôr no ar. Anjinhos da tecnologia, cadê vocês, por favor? Agora elas até mudaram lá já. Valquíria. Valquíria, peça para participar. Para que a gente possa te colocar no ar. Eu aperto seu nome, mas só dá aqui que eu estou acenando para você. Aliás, eu estou acenando para todos vocês, família Pax. Gratidão por estarem conosco. Gente, eu ainda não aprendi a mexer com essa tecnologia do Instagram. E aí, anjinhos da technology, please. Aqui a torre está toda azul, graças a Deus. Tem uma luzinha só piscando, mas a gente finge que não enxergou. É para dar super certo. Agora vai dar. Yes! Agora a Valquíria está aí pedindo para falar. Agora a querida Joane vai entrar no ar. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Cadê vocês, Joane Lacerda? Vamos lá rezar para a bem-amada Mãe Conin. Gratidão a tudo que recebemos. E agora vai. Yes! Bem-vinda! Tudo bem? Oi, Carmen. Oi, querida, tudo bem? Agora deu certo. Tudo, Yes. agora deu. Vamos rezar. Boa, obrigada, Valquíria. Muito bom. É Deus mesmo a causa, viu? Tô sentado aqui no lugar da live. É, tem que ficar onde pega a internet, entendeu? Essa coisa de torre, sinal, satélite, é isso aí, é onde funciona. É, Bora lá. verdade. Então vamos. Eu agradeço essa oportunidade, dando boa tarde a todos que estão conosco aqui agora, pedindo desculpa por esses contratempos que não dependem da gente, né? E Sim. vamos fazer o nosso trabalho a serviço da luz, a serviço da bem-amada Mãe Guaní e a serviço do Mestre Saint-Germain. E a gente agradece muito essa oportunidade a você que nos convidou para fazer esse trabalho. Gratidão, Carmen. Gratidão a você por estar com a gente, a você e a Valquíria. Estamos juntos eternamente. Então, não está atrasado, hein? Temos tempo? E agora, está Podemos começar? travando. Tá. Vai indo, mas está travando. Olha, eu vou te falar o seguinte: eu não vou repetir as frases aqui. Sim. Você vai fazendo as orações e Direto. as pessoas vão repetindo lá. Porque Lá está onde... com um volume muito grande, está tudo estranho, assim não fica confuso a oração, Tá tá certo. bom? Tá certo. Então, Então eu vou começar, tá bom? tá. Boa tarde a todos, bem-vindos. Vamos neste momento inspirar e respirar profundamente 3 vezes. Vamos abrir o nosso chakra cardíaco no centro do peito, como um grande sol rosa nas bênçãos do amor incondicional. Vamos então enviar amor e gratidão a todos os seres aqui presentes, a nossa bem-amada Mãe Kuan Yin, nosso amado Mestre Saint-Germain, ao grande Conselho Kármico, às divindades femininas que nós estamos celebrando assim inteiro mês de dezembro, a Nossa Senhora da Conceição, Mamãe Iemanjá, dia 8 de dezembro, a Imaculada Conceição, Nossa Senhora de Guadalupe, enfim,
na face da grande mãe. E hoje, na face da bem-amada Mãe Kuan Yin, deusa da misericórdia e da compaixão, que traz para nós a força do perdão através da misericórdia e da compaixão, para que possamos reaver tudo aquilo que precisamos, pedir perdão, esquecer de entregar ao fogo violeta de Saint-Germain, que é o misericordioso fogo transmutador que nos leva à transcendência espiritual. Esse é o fogo da libertação, que nos liberta de todas as algemas do passado. E nesse instante, vamos aproveitar todos vocês, eu convido a recitar esse rosário sagrado, para que possamos nos liberar, queridos, para esse momento que estão chegando no Natal do Renascimento, do Cristo em nossos corações. Vamos preparar a manjedoura, o lugar onde nasce o Cristo em nós. O que é o Cristo? É uma nova consciência, gente. É renascimento, é ressurreição, é uma nova vida que você está se permitindo, que eu estou me permitindo, todos nós, com uma nova consciência, com um novo ser, com novas vibrações, através do perdão, da transmutação, da misericórdia e da compaixão de Mãe Kuan Yin, é onde nós ficaremos mais leves, purificados pelo fogo violeta e assim, para termos condições de manifestar a vinda do Cristo, a nova vinda do Cristo, este Cristo misericordioso, este Cristo de luz, de uma nova consciência em nossos corações. Então, vamos pedindo que do centro do universo desce um tubo de luz azul cobalto nas bênçãos de proteção do bem-amado Arcanjo Miguel. Sobre as plantas dos nossos pés, uma imensa plataforma de luz violeta que transmuta e purifica tudo em nós à nossa volta, que não seja paz, harmonia, equilíbrio e luz, transmutando tudo na perfeição divina. Vamos, então, mais uma vez abrir o nosso chakra cardíaco no centro do peito como um grande sol rosa nas bênçãos do amor incondicional e vamos sim enviar amor e gratidão a todos os seres aqui presentes, aqui reunidos, porque em nome da paz, da misericórdia, em nome da compaixão, em nome da luz, da cura e do amor divinos, aqui se fazem presentes para que, pautado na energia desta repetição de 108 vezes o mantra sagrado Om Mani Padme Hum, possamos gerar do fundo dos nossos corações, com uma nova consciência, o perdão, a misericórdia e compaixão e o novo ser que nós estamos pleiteando a ser. Inspire, respire profundamente. A partir do sol rosa, visualizemos então a nossa chama trina nas forças que pulsam e vibram azul, dourado e rosa, em nome da fé, da vontade divina, em nome da sabedoria e da iluminação, e em nome do amor incondicional, nas bênçãos da Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, que se expande completamente, envolvendo a todos os seres aqui presentes e a todos nós, na harmonia, no equilíbrio e na perfeição divinas. Inspire e respire profundamente. A partir da nossa chama trina, vamos expandir, então, um imenso arco-íris nas luzes azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi dourado e violeta, que se expande completamente, que envolve todo o seu ser agora, o local que você se encontra, todos os seus familiares, expandindo por todo o seu bairro este imenso arco-íris de luz, Casa Verde, Vila São Paulo, envolvendo toda a cidade de São Paulo, expandido por todo o nosso imenso Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, expandindo por toda a Europa, Ásia, África, Oceania, Oceanos, por todo o nosso planeta Terra agora, envolvidos nesse arco-íris de luz, que também se expande e envolve todos os reinos, elemental, mineral, vegetal, animal, transpassando a doce terra em todos os níveis, camadas e dimensões, camadas internas e externas, para que a cura, para que a paz se manifeste e consolide na terra, hoje e sempre. Vamos enviar amor e gratidão ao nosso bem-amado Mestre Saint-Germain e Mestre Portia e todos os seres da sétima esfera de luz, o fogo violeta para a terra. Vamos enviar amor e gratidão ao grande conselho kármico, aqui presentes também, ao bem-amado Mestre Lemuel e aos seres elementais da natureza, do fogo, da terra, da água, do ar e do éter, ao espírito de Gaia,
a Mãe Terra, vamos enviar amor e gratidão a Madame Pelle e aos grandes diretores, Hélios e Vesta, Ares e Thor, Pelera e Virgo, Netuno e Lunara, e aos senhores do segundo raio dourado da iluminação, em nome do bem-amado Senhor Gautama, o Buda divino, e em nome de todos os Budas da iluminação, aos irmãos dos mantos dourados, vamos enviar amor e gratidão aos nossos anjos guardiões e aos nossos mestres. Em especial, saudamos e reverenciamos mais uma vez as divindades femininas que nós reverenciamos esse mês de dezembro e hoje, na face da bem-amada Mãe Kuan Yin, Bodhisattva da Compaixão, para nos ajudar através da recitação do mantra sagrado Om Mani Padme Hum, a acelerar o despertar da consciência da humanidade nestes momentos que nós estamos ainda em isolamento social, para que rapidamente se manifeste e consolide a cura e a paz planetária e a erradicação dessa doença invisível e de todas as suas variantes e de todos nesses tempos de transição que nós estamos passando, tempos de mudanças, tempos de manifestações, tempos de escolhas, para esta nova era de Satyuga, esta nova era de ouro de Saint Germain. Inspire, respire profundamente. Oramos então por todos os doentes, em especial os atingidos pela essa doença invisível, por todos os líderes e dirigentes governamentais, principalmente por todos aqueles que estão se preparando para as eleições que vão chegar. Orando pelo nosso amado Brasil, para todos os nossos irmãos que estão passando pelas cascatas nos Estados Unidos, pelos tornados, pela Bahia, onde estão lá cheio de pela chuva na Bahia, enchentes. Em Minas Gerais, oramos por todos os nossos irmãos e humanidade. Vamos então inspirar e respirar profundamente agora, mantendo a nossa atenção nas batidas dos nossos corações, para que possamos estar em perfeita sintonia com o plano maior de luz. Inspire, respire paz, preencha-se com paz, compartilhe paz. 108. É um número que se deve repetir o mesmo mantra sagrado em uma prática espiritual. Acredita-se que se alcança um estágio superior de consciência, pois a mente transcende a matéria e acessa os níveis de consciências mais elevados, permitindo assim a realização da graça desejada. Além disso, o número 108 é considerado sagrado, porque o alfabeto sânscrito possui 54 letras fonemas masculinas e 50 letras fonemas femininas, resultando 108 fonemas no total, representando também 54 letras fonemas masculino, representando o bem-amado Senhor Shiva, e 54 letras fonemas femininas, representando a bem-amada Shakti. Nos textos védicos, 108 é o número que se divide o tempo entre passado, presente e futuro. Vamos então inspirar e respirar profundamente mais uma vez, visualizando agora sobre as plantas dos nossos pés uma imensa plataforma de luz violeta que vai subindo dos pés à cabeça e mais alto ainda, queimando, consumindo, dissolvendo e transmutando tudo em nós à nossa volta, que não seja paz, harmonia, equilíbrio e luz, transmutando tudo na perfeição divinas. Permita você, então, essa limpeza, essa purificação com fogo violeta. Deixe, então, queimar seus medos, suas dúvidas, seus traumas, culpas, enfim, tudo aquilo que bloqueia a expansão da luz do Cristo em seu coração. Permita essa limpeza e essa purificação com o fogo violeta, inspirando e respirando a luz violeta em você profundamente. E vamos agora visualizar o nosso amado planeta Terra, totalmente envolto e transpassado pela chama violeta em todos os níveis, camadas e dimensões, camadas internas e externas. E principalmente nos locais que se encontram em conflitos e guerras, desentendimentos, desigualdades, envolvendo a cada povo, raça, credo e nação, envolvendo o reino elemental e da natureza, terra, da água, do fogo, do ar e do éter, e por todos os reinos em evolução. Inspire e respire.
O fogo violeta está transmutando então todas as impurezas e imperfeições na cura, na paz e na perfeição divinas. Inspire, respire profundamente. Vamos enviar amor e gratidão dos nossos corações à nossa bem-amada Mãe Kuan Yin, que aqui se encontra como mãe querida e amorosa, trazendo os milagres e bênçãos de cura e paz para nós, para toda a humanidade, para o planeta Terra e para todos os reinos em evolução. Inspire e respire profundamente, sentindo a presença intensa do amor misericordioso e compassivo da Grande Mãe. Inspire e respire luz violeta púrpura da misericórdia e da compaixão. Inspirando e respirando profundamente. Inspire. Inspire. Profundamente. Deixa agora todo esse ser de luz nos envolver completamente, cobrindo a cada um de nós com o seu manto violeta púrpura da misericórdia e da compaixão. Inspire mais. Agora, você, com as mãos em prece, à altura do coração, vamos colocar a intenção do nosso Santo Rosário pela cura e erradicação dessa doença invisível e todas as suas variantes do planeta Terra. A intenção do nosso rosário pela paz planetária, unindo mentes e corações, unindo os povos, raças, credos e nações, Oriente e Ocidente, em todos os reinos, camadas e dimensões, por todo o reino elemental e da natureza, para que rapidamente a humanidade desperte a consciência para cocriar a cura, autocura, rejuvenescimento celular, longevidade, abundância, maestria e ascensão. Inspire, respire profundamente. Vamos então, neste momento, abrir os nossos olhos e vamos manter a nossa atenção neste momento na bem-amada Mãe Kuan Yin, Bodhisattva da Compaixão. Inspire, respire, olhe pela doce mãe que aqui se encontra, abençoando a cada um de nós, recebendo todos os nossos pedidos, as nossas súplicas, envolvendo a cada um de nós no seu manto compassivo e misericordioso. Inspire, respire profundamente. Vamos fechando os nossos olhos e trazendo a figura, a imagem, a lembrança da Grande Mãe em nossos corações. Inspire e respire profundamente, misericórdia e compaixão. Ainda com as mãos em preces, faça você agora o seu pedido, com consciência, com clareza, lembrando que ajudados estamos pelo grande conselho kármico aqui presente, ajudados com discernimento, com clareza, façamos os nossos pedidos. Inspire e respire amor e gratidão. Vamos silenciar por uns momentos para absorver esses derramamentos de bênçãos que agora desce sobre cada um de nós. Inspire e absorva. Repita comigo agora, Mãe Kuan Yin, adorável, venerável, amorosa, compassiva, flor de lótus, serena, misericordiosa, bondosa, eis-me aqui agora e me ajoelho a seus pés. És a fonte, és a flor, a paz
e o amor. Elevo meus olhos a ti, uno minhas mãos e me entrego em oração. Ó bem-amada Mãe Guanim, invoco tua soberana luz, divina joia do loto sagrado. Habitai meu coração, divina deusa do amor, resplandece a tua divina luz no meu caminho, na minha vida. Ilumina os meus passos, amada Mãe, deusa da misericórdia e da compaixão, sagrada mensageira do amor, despertai tua divina luz em meu coração. Transforma o meu mundo com tua divina bênção. Compadece-te de mim, ó Mãe da joia do Lótus. Fazei de mim um instrumento da tua compaixão. Ó bem-amada Mãe Guanim, eu reverencio tua divina luz, que flui em meu coração na forma da divina e eterna canção. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Respire, respire profundamente. E agora, com muito amor, vamos pegar o nosso Santo Rosário, o nosso Japamala, e vamos iniciar o nosso Santo Rosário neste momento sagrado. Repita comigo a primeira afirmação. Salve Kuanin, amorosa mãe e protetora. Inspire, respire. Comecemos agora. Om Mani Padme Hum. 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 Inspire, respire profundamente. Repita comigo a segunda afirmação. Salve Kuanin, fonte de amor e de paz. Continuando. Om Mani Padme Hum. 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 Inspire e respire profundamente. Repita comigo a terceira afirmação. Salve Kuanin, a benfeitora dos que lhe imploram. Continuando. Om Mani Padme Hum. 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 Om Mani Padme Hum.
Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Inspire, respire profundamente. Repita comigo a quarta afirmação. Salve Kuan Yin, a misericordiosa. Continuando. Om Mani Padme Hum. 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 Inspire, respire profundamente. Repita comigo a quinta e última afirmação. Salve Kuan Yin, a que ouve os prantos do mundo. Inspire e respire profundamente, em completa e perfeita paz, sentindo todo o seu ser em paz, nas bênçãos da misericórdia e da compaixão da bem-amada Mãe Kuan Yin. Todo o seu ser pulsa e vibra agora luz, paz e amor. Inspire mais uma vez, em completa e perfeita paz. A vibração sonora deste mantra gera em nossa mente uma atmosfera de serenidade, de muita paz, de harmonia e de equilíbrio. A repetição de um mantra sagrado é um caminho e um meio para alcançarmos os planos superiores de luz, através da elevação de nossas consciências, para que a paz, a cura, o equilíbrio, o discernimento e a plenitude infinita se façam em nossas vidas agora. Inspirando, respirando profundamente. Por esse motivo, que a repetição desse mantra sagrado e de outros mantras sagrados e de todas as orações pronunciadas com firmeza e com muita fé se manifestam no plano físico, trazendo a graça desejada, trazendo todas as benesses, os milagres e todas as bênçãos em nossas vidas. Inspire e respire mais uma vez, profundamente. Repita comigo agora, por 3 vezes. Namo Kuan Yin Pu Sa. Namo Kuan Yin Pu Sa. Namo Kuan Yin Pu Sa. Que quer dizer? Eu me refugio na luz de Kuan Yin. Inspire, respire profundamente. Por 3 vezes, o Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Que quer dizer, salve a joia no coração do Lótus. Inspire, respire profundamente. Agora, por 3 vezes, o mantra primordial, o Om. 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 Vamos abrir ainda mais o nosso chakra cardíaco no centro do peito, como um grande sol rosa, nas bênçãos e na chama do amor incondicional, para neste instante sagrado
possamos fazer com muito amor e gratidão o cântico de louvor e de gratidão nas bênçãos de Mãe Kuan Yin. Repitam comigo agora. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin, a salvadora compassiva. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin, a que ouve os lamentos do mundo. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin, de grande misericórdia e compaixão. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin, da poderosa chama violeta. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin, vestida do branco e da pureza. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin, da lótus dourada da iluminação. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin, a divina joia do lótus sagrado. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin, doadora de bênçãos e de curas. Eu agradeço a bem-amada Mãe Kuan Yin pela manifestação e concretização dos meus pedidos. Eu sou, eu sou, eu sou. Eu sou a joia do lótus de Kuan Yin, despertando em mim aqui agora. Vamos neste momento, inspirando e respirando profundamente 3 vezes, sentindo as bênçãos do amor de Mãe Kuan Yin, de misericórdia e compaixão em nossos corações. E neste momento, vamos fazer a oração à bem-amada Mãe Kuan Yin. Inspire mais uma vez a luz violeta púrpura da misericórdia e da compaixão nas bênçãos da bem-amada Mãe Kuan Yin. Oração à Mãe Kuan Yin. Senhora Kuan Yin, cheia de graça, o estado de Buda é convosco. Bendita sois vós entre as benditas mulheres. Benditas bênçãos que brotam do vosso coração iluminado. Salve Kuan Yin, matriz geradora de todos os Budas. Rogai ao Senhor Buda, energia cósmica infinita de Deus, rogai por nós, praticantes do Dharma, agora e por todo sempre. Gratidão, Senhora Kuan Yin. Gratidão por vossa presença iluminada. Gratidão por todas as bênçãos recebidas. Gratidão em nome dos meus irmãos e humanidade. Gratidão, Senhora Kuan Yin, porque sei que neste momento sagrado olhas por mim e por todos os meus familiares e por todos os meus irmãos e humanidade. Senhora Kuan Yin, derramai vossas bênçãos para o nosso amado Brasil, para o nosso amado planeta Terra e por todos os reinos, elemental, mineral, vegetal, ominal, animal e por toda a Mãe Natureza. Neste instante sagrado, rogamos por vossa misericórdia e por vossa compaixão. Por 3 vezes, Namo Kuan Shi Yin Pu Sa. Namo Kuan Shi Yin Pu Sa. Namo Kuan Shi Yin Pu Sa. Inspire, respire. Ainda com os olhos fechados, abra suas mãos para que possa receber bênçãos de Mãe Kuan Yin. Que a paz de Deus paire sobre os vossos lares. Possa o amor divino estar em vossos corações. Que a luz cósmica flameje em vossas almas e a sabedoria em vossas mentes. Possa a força do Altíssimo vitalizar cada membro de vossos lares. Que a saúde e o bem-estar divinos se manifestem em vossos corpos, que são as vestimentas com que vos envolveis. Que a graça de Deus vos preencha em vossos atos de adoração. Possam os dons do absoluto serem expressados através de vossas consciências. Que a plenitude e a vitória do vosso plano divino sejam realizadas e selem para sempre a vossa passagem aqui na doce terra. Que assim seja. Inspire, respire as bênçãos de Mãe Kuan Yin sobre todos nós agora. Inspirando e respirando. E vamos, neste instante sagrado, receber a consagração da água pela bem-amada Mãe Kuan Yin. Se você trouxe a sua água, agora é o momento de receber essas bênçãos
para a fluidificação e magnetização de suas águas. Então eu vou pedir para vocês, estenda a sua mão direita sobre a água e vamos visualizando agora a senhora bem amada Mãe Guanyin derramando de seu jarro sagrado o néctar divino da cura. Bem amada Mãe Guanyin, purificai, purificai, purificai. Transmutai, transmutai, transmutai. Magnetizai, magnetizai, magnetizai esta água em substância de luz sagrada e divina. Derramai do vosso jarro sagrado o néctar divino para a cura do meu corpo físico, do meu corpo mental, do meu corpo emocional e do meu corpo espiritual. Vos pedimos também agora, doce amada Mãe Guanyin, curai, curai, curai as águas do nosso amado planeta Terra. Eu sou, eu sou, eu sou a joia do lótus de Guanyin despertando aqui agora. Namo Ihu Quan Chi Yin Pu Sa. Namo Ihu Quan Chi Yin Pu Sa. Namo Ihu Quan Chi Yin Pu Sa. A um, a um, a um. Oh. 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 Abaixando as nossas mãos, com muito amor, reverência, saudação e gratidão, oremos a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz às mentes dos homens e que a luz desça à terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as pequenas vontades dos homens, o propósito que os mestres conhecem e seguem. Do centro é que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém e que assim seja. Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Amém, amém, amém. Gratidão. Gratidão, Rony, querida. Gratidão. Gratidão. Que linda, Felipe. É, Mãe Guanyin, tá presente aqui. Linda, linda, linda. Atrapalhar, pelo menos assim, ficou mais forte a irradiação, né? Precisamos aprender a lidar com essa tecnologia. Então, família Paz, aguardem os próximos rosários nas bênçãos da bem-amada Mãe Guanyin e as nossas próximas atividades aqui no Instagram. Neste sábado, dia 18, 10 da manhã, isso. 10 da manhã, a Valquíria e eu estaremos lá no altar da Pax, preparando o Conselho Kármico e fazendo um ritual especial para a bem-amada Mãe Guanyin, né, Slo? Preparando, né, para o Conselho Kármico no fim do ano e preparando para o Natal do Renascimento do Cristo em nossos corações, né? A luz dourada de uma nova consciência, essa nossa mudança, nossa transformação definitiva para podermos manifestar esta vinda do Cristo em nossos corações. Esse é o nosso objetivo. E também a unidade. A unidade onde eu agradeço a você esse trabalho que foi passado pelo Mestre Saint-Germain, da Grande Fraternidade Branca, unidade com todos os seres elementais da Mãe Terra e da Mãe Natureza. Sim. Aprendemos cada vez mais a conhecer esses seres maravilhosos, a Mãe Terra e a Mãe Natureza. Muito importante esse trabalho. Então, a Sim. nossa unidade com todos os reinos em evolução. Que assim seja. Amém. Muito importante. Gratidão, Joane, querida. Família Pax, amanhã eu estou aqui às 5 horas conversando com o Cléudio Bueno, animais na evolução da senda espiritual. Espero todo mundo aqui, hein, para a gente estar sabendo aí sobre o reino animal e a sua evolução. Sloane, querida, beijo, beijo no coração, beijo para a Valquíria. Beijo. Sábado, gratidão. No altar da Pax. Tá aqui. Gratidão, namastê, família Pax. Valquíria, vamos falar o nome. Gratidão. Gratidão, querida. Gratidão. Aloha. Aloha. Aloha.
Aloha, yes.